E esse aqui é o relógio. E esse aqui é o sino. É o campanário. Com 13 sinos. Até o mais alto, ou seja, 12 sinos, cada um vai representar um apóstolo. Então, cada um desses sinos tem o nome de um apóstolo e um símbolo desse apóstolo. O maior sino de todos, que é o que fica aqui na base, ele representa a Sagrada Família e a campanha dos devotos que nos presenteou com esse lindo campanário. Todos os sinos são feitos em bronze, tá? E todos eles também foram feitos na Holanda, tá bom? O interessante é que eles têm dois tipos de badalos, né? É uma tecnologia bem moderna, né, que esses sinos possuem. Cada um deles representa uma nota musical. Então, eles têm dois tipos de badalos. Um desses badalos, ele é possível que você memorize notas musicais e eles tocam músicas. Então, a gente vai ver que na hora que eles tocarem, eles não balançam, né? É um badalo automático que vai tocando as notas musicais, eles tocam músicas, tá? Ele foi inaugurado, esse campanário, na noite de Natal, dia 24 de dezembro do ano passado. E no dia da inauguração, eles tocaram Noite Feliz. Meio-dia, eles tocam Ave Maria, né? Então, essa é a tecnologia que eles possuem, a primeira no Brasil, tá? E também o outro badalo normal que a gente conhece dos sinos, eles também têm. Então, eles têm dois tipos de badalos, tá? E essa estrutura que vemos aqui, que tem o formato de duas mãos em oração, tá vendo? Parece duas mãos rezando ali. A estrutura, a planta dela é assinada por Oscar Niemeyer. Então, a última obra que Oscar Niemeyer deixou em vida foi a planta do campanário aqui do santuário. Realmente, uma honra que nós temos aqui de receber uma obra de Oscar Niemeyer. Então, essa foi a mais recente obra inaugurada para os 300 anos de Nossa Senhora. A próxima inauguração vai ser a da cúpula, que é o mais aguardado, está todo um mistério, a gente vai ver que ela está toda tampada. Olha lá, 8h30, tá vendo? E eles não balançam, tá vendo? É os badalinhos automáticos deles ali com notas musicais, tá bom?